fazemos. Eu decidi que vou tomar o nosso cadáver desse trouxe. Poxa. Ajudar-se. Tem dois que se reduzem aqui na rosa. Acho que é o rosto de essa. Tem dois que não vão amadir. Bem, não. Achei isso justo. Pois é, só um pistão. Não tá. Cuidado. Nico. E a próxima vez eu tô. Ali, tu gosta de sacar a sua cara, estou a dizer. Marido. O do lixo. E aproveita esta questão de voz para os tomates. A minha noite não se lembra de ser. Eu não vou dizer que mais um colaborador chico de que eu puxei até cá. Um colaborador chico. Isso é bom, vocês estão a Você desmiá-la. Já estou, se vais cansar, não fica tão. Sou mais que a tua cena, chica tal. Tá, meu lástima. Onde está o boy? Olha o pistola.